O 5º Centro de Saúde de Arapiraca foi reinaugurado nesta terça-feira, 24 de outubro. A estrutura do prédio foi ampliada e modernizada, contando com novos equipamentos, novo mobiliário e nova fachada. A partir desta reinauguração, o 5º Centro de Saúde de Arapiraca passa a mudar o seu perfil de atendimento. Localizado aqui na região central da cidade, a partir da reinauguração, o 5º Centro vai atender especificamente, a partir de agora, os moradores de três bairros: o próprio centro, o bairro Ouro Preto e também o Alto do Cruzeiro. É que o 5º Centro vai passar a funcionar como UBS, Unidade Básica de Saúde. O 5º Centro ele passa a ser uma estratégia de saúde da família, onde nós temos duas equipes atendendo, cerca de 4 mil pessoas cada equipe. Então o 5º Centro ele tem uma linda história, né? Que antigamente ele tinha um atendimento de urgência aqui, na época da dengue, no pico da dengue, atendeu também na época do Covid. E antes do prefeito Luciano Barbosa deixar a Arapiraca 100% coberta, o 5º Centro ele prestava assistência àqueles pacientes considerados de áreas descobertas. Como agora a Arapiraca está com 100% de cobertura na atenção primária, o 5º Centro passa a ser mais uma unidade de saúde da família, uma estratégia de saúde da família, atendendo essa região do centro com uma média de 4 mil pessoas por equipe. Aqui nós temos duas equipes atendendo de segunda a sexta. Em relação ao espaço físico, mudou também, né, alguma coisa? Então, mudou o espaço físico, ele foi todo reformado, foi ampliado, inclusive, e adequado para receber essa população que comporta duas equipes de estratégia de saúde da família. Então, as pessoas que, assim, porque os 5º Centro, pela localização geográfica, todo mundo vinha para cá anteriormente, então isso vai mudar um pouco agora, né, com essa transformação. Então, é justamente porque antigamente o 5º Centro ele era referência para todos os pacientes considerados de áreas descobertas, que não tinham unidade de saúde de referência. Hoje, como Arapiraca está com 100% de cobertura, o 5º Centro muda de perfil e passa a ter o seu território delimitado para esse atendimento, onde pega realmente essa parte do centro. O 5º Centro agora, ele vai cobrir os três bairros da cidade, que é Alto do Cruzeiro, o Centro e Ouro Preto, porque agora nós somos Unidade Básica de Saúde. Antes, o 5º Centro atendia a toda comunidade, porque a Arapiraca não tinha 100% de cobertura. E agora nós temos 100% de cobertura. Então, o 5º Centro conta com duas equipes médicas, com dois consultórios odontológicos, com enfermeiro, técnico de enfermagem, sala de vacina. Então, é uma unidade completa para atender a população. Mas, agora, nós cobrimos esses três bairros. Vai ficar restrito esses três bairros. Esses três bairros, certo? Só que a UBS é a porta de entrada. Chegou uma emergência, claro que a gente vai atender e encaminhar o usuário para a sua UBS de destino. O ex-secretário de Saúde de Arapiraca, médico Ubiratã Pedrosa, foi convidado para a cerimônia de reinauguração. O 5º Centro de Saúde leva o nome dele. É um prazer enorme voltar a Arapiraca. Gosto muito de Arapiraca, tenho muitos amigos aqui. E fui convidado para a reinauguração do 5º Centro com uma ampliação muito grande, que vai fazer com que essa unidade que já prestava grande serviço à população o faça em maior e melhor, em maior quantidade e melhor qualidade com essas novas instalações. Esse centro de saúde leva o meu nome desde 1988, quando foi inaugurado inicialmente, e o que me honra muito, né, o reconhecimento na época que foi dado, e o convite de estar hoje aqui, o convite do Luciano para estar hoje aqui participando dessa reinauguração. O prefeito Luciano Barbosa falou sobre a importância do papel do 5º Centro para a saúde pública em Arapiraca. A verdade, essa era uma obra esperada de algum tempo já. Nós inauguramos o Espaço Nascer, inauguramos o Centro de Testagem e Aconselhamento e faltava reinaugurar o 5º Centro. O 5º Centro ele tem uma história muito forte dentro de Arapiraca, ligado ao Sistema Único de Saúde, principalmente no que diz respeito à atenção primária. Aqui funcionou durante muitos anos o chamado Saúde do Trabalhador, que foi instituído quando eu era ainda prefeito do outro mandato. E esse Saúde do Trabalhador, ele tinha a ideia de atender aos trabalhadores que não tinham tempo de ir numa unidade básica de saúde, atender a partir das 6 horas da noite, quando o trabalhador sai do trabalho, e ao invés de ele ir para casa, ele passava aqui,
tinha e ia ao médico ou qualquer coisa assim, e depois ele ia para casa. Então a gente ficava aberto de 8 às 10 da noite. Funcionava com médico, enfermeiro, dentista. Isso daí era um programa muito importante que nós tínhamos, mas que depois o Quinto Centro ele ficou numa situação muito difícil. E a gente teve que reformular o Quinto Centro. Todo ele foi realmente reconfigurado, requalificado, para que ele pudesse hoje fazer o trabalho que vocês vão ver aí nessa reinauguração que nós estamos fazendo. Foi praticamente reconstruído. Pegamos um espaço, fizemos o Espaço Nascer, que cuida da mãe gestante e cuida das crianças recém-nascidas. Temos o espaço de testagem e aconselhamento para doenças sexualmente transmissíveis. E temos esse espaço importante que agora é inaugurado no centro da cidade, que é o chamado Quinto Centro, né? Numa homenagem a um grande amigo meu, médico sanitarista, que é o Biratã Pedrosa, que foi secretário de saúde e foi secretário de saúde do estado e foi secretário de saúde do município de Arapiraca. Então, para mim é um prazer muito grande estar fazendo isso agora. Nós estamos fazendo muitas inaugurações. Nós inauguramos algumas escolas, estamos inaugurando aqui alguns postos de saúde. Amanhã temos mais trabalho. Se não me engano, amanhã nós vamos na Primavera. Vamos ter a inauguração da Unidade Básica de Saúde da Primavera. Nós já passamos pelo Fernandes, inaugurando a Unidade Básica de Saúde do Fernandes. Mais atrás, logo no começo do mandato, foi a vez da Cana Fístula. E assim por diante. Nós temos tido assim, um trabalho muito intenso para que o Sistema Único de Saúde do município de Arapiraca ele possa ter uma estrutura adequada para atender ao cidadão. Por outro lado, a mesma coisa tem acontecido na educação. Quantidade de escolas, são mais de 50 escolas que nós já reformamos e outras que nós já entregamos. Nós temos algumas creches que deverão ser inauguradas daqui para dezembro. Entre elas, a creche do Agreste, do Residencial Agreste, que já está para terminar. Eu quero crer que agora, no mês de novembro, já dê para fazer a inauguração. Então, nós estamos atuando nessas áreas todas. Na assistência social, nós fizemos a mesma coisa com a reestruturação dos CRAs e a adoção de alguns programas que alcançam o cidadão que vive em comunidade voluntária, através do programa Viver Melhor, e feito a infraestrutura da cidade, onde coube. Não é? A Praça da Massaranduba, a Área Verde. Por esses dias nós estaremos inaugurando a Área Verde do outro lado, ali, perto da Cessi Cunha, em direção à L115. Temos também a linha férrea, está sendo urbanizada. Então, temos feito tudo o que é possível para que essa cidade seja uma cidade melhor para os que moram e vivem aqui.